E aqui o que você tá montando, Augusto? Segura bem na pontinha, amor. Segura onde? Bom dia, galerinha. O dia aqui começou cedo e agora nós vamos fazer a ordenha das vaquinhas. A gente vai passear de trem, tá muito frio. É de trem ou é trator? Trator. E nós vamos fazer o que agora? O trator vai levar a gente pra onde? Lá pra gente tirar o leite da vaca. Então vamos lá. Isso, só puxar. Pega com a mãozinha cheia. Isso. Pronto. Bom dia! Olha o cavalinho aqui, eu vou. Olha o cavalinho. Agora nós vamos fazer uma trilha com o biólogo. Bora lá com a gente. Estamos passando aqui por um local perigoso com cerca elétrica. Tenham muito cuidado, não botem a mão. E aí, Augusto, qual foi o nível de dificuldade da trilha? 0,0. Olha aqui que a gente encontrou. Essa trilha. Vamos continuar a trilha. Será que é uma boa a gente continuar nessa trilha? Acabamos de ver coisas horripilantes. Mais tarde. E a vaca tá vindo! E o boi bravo tá vindo! E eles correm disparada! Como é que conversa com o bode? Ah, que lindo! Tá alimentando, ó. Já tá com fome. Acho que ela tá gostando, né? Ó, que a galinha tá chocando um pintinho. Pessoal, agora nós estamos esperando o passeio de cavalo. Isso. E aí, usa bem Betinho? as perninhas e não solta, tá? Betico! Uhul! Que lindo! Isso, junta bem as perninhas só agora na hora de sair e aperta bem aqui, tá? E aí, Gutico? Bora, Betico! Empurra um pouquinho, tá a subida, né? Vamos lá. Pedala, força na perna. Oi, pessoal, agora estamos Um brinquedo dos tempos antigos, né? Hoje eu vou conversar com uma galinha. Ele não tá falando nada de mentira. Desce rolando. Isso. Isso aí, Albertinho. Legal, Augusto. Augusto, meu trator tá quebrado. Tá bom, Beto. Eu vou consertar. A você tá bem. As peças se encaixam. Que é isso, já está colocada, tá, pessoal?
Qual outra forma agora que você precisa encaixar pra consertar esse trator? A minha vai aqui, ó, pessoal. A minha vai aqui, né? Pessoal, esse trator não tem conserto. Eu percebi que o único jeito é a gente reconstruir ele. E a gente não vai precisar dessas peças mais. Meu irmão, já ficou pronto. Foi quantos reais? 1.500, 600. Tá bom, vou te dar todo o movimento. Boa viagem, pode ir. Pessoal, agora a gente fez aqui uma hamburgueria. Nós vamos fazer aqui um hambúrguer. Eu vou fazer os hambúrgueres no meu irmão aqui. E aqui, não é de um fogo. A gente tá mexendo com esse fogo, porque esse fogo de mentira. E aqui tem muitos hambúrgueres, muitas coisas legais. Eu vou pegar tudo que tem aqui. Eu vou pegar e fazer um mega hambúrguer. E você, Alberto, o que você vai preparar pro almoço? Batatinha. Batatinha com o quê? Tudo. Eu já vou preparar um hambúrguer. O hambúrguer vai ficar melhor. Quais são os ingredientes que você vai usar? Conta pro pessoal. Tomate, carne, alface, cebola. Dá uma mordida nele. Nossa, cara! Quanto que vai custar esse hambúrguer seu? Vai custar 1.900. Ah, é muito caro. Olha aqui, como eu falei mesmo que ia aquelas carnes mal passadas, a gente ficou com umas bem passadinhas. E você gosta da sua carne como? Ao ponto, mal passada ou bem passada? Ao ponto. Vamos pegar essa. Pessoal, agora nós vamos dar fazer pra tirar leite dessa vaca. Bota o pote. Bate que é melhor. O pote. Não, ela vai dar um pote. Então, tá bem. 1, 2, 3. E agora é hora do desafio. Boa! Boa! Betinho tá vindo pelo pneu. Muito bem, Betinho. Agora voltem. Agora eu vou desafiar a minha avó. Com quem você tá jogando xadrez? O nome do Pedro. Uma eternidade depois. O que vocês vão fazer agora? Passeio de tatão! Vou cair uma cobra. Sabia que eu já fiz um curso de cobra? Tu fez, então tu deveria me ajudar nessas horas, né? Aqui, bem devagarzinho pra ele não sentir que os dedão são grandes, ó. Senão ele pensa que é rato. E não. Bem devagar, ó. Viu como ela é fofinha? Ó. Tá viva, só tá agora bem dormindo, viu? Ó, ela gosta de ficar bem paradinha. Ó a cobra! Eu vou ser a bomba nele. Vai preparar você agora. Ela tem 5 anos. Ele tem 5 anos já. Com isso, ela é maior. Fica um pouco maior, sim. Tirar uma foto que a outra. No nosso meio tem que chegar pra gente pegar os jiboia. E quem tá com medo da jiboia? Eu não. Vamos ver se pode ficar aqui do meu ladinho. Aqui, ó. Pra frente, pra frente. Isso! Olha pra foto, sorriso, quando não tá com medo. Mamãe vem ver uma vaca ferida. Aonde, fi? Ah, tá machucada, né? Tá com dodói, né? Mas o veterinário vai cuidar do pelo dela, ela vai ficar bonita, tá bom? Aqui, ó, bananinha. Eu descasco pra você. Tá descascando banana pra quem? Pra vaca. Mas a vaca come com casca. Aí eu vou fazer assim. É?
Pessoal, consegue me ver? Vocês estão me vendo, deixa o like. Aquele bezerrinho nunca para de comer. Pessoal, ele quer se emborrar de comida porque... Será porque ele quer ficar muito marombo? Ele vai ficar bem maromba. E aí, pessoal, vocês sabem o que está escrito aqui atrás de mim, nesse galpão quadriciclo. Nós vamos fazer agora um passeio de quadriciclo, eu e Augustinho. Vem comigo. Isso mesmo, pessoal. Agora nós vamos fazer o passeio de quadriciclo. Pessoal, um de segurança para ir no quadriciclo sempre usa um capacete. Chegou o momento da gente andar de quadriciclo. O Jubiro, que vai ser o nosso guia, já tá aqui. O passeio tá sendo muito legal, pessoal. Muito radical, várias trilhas maravilhosas, top. Pessoal, estamos voltando aqui do passeio de quadriciclo, foi muito legal. Infelizmente, por motivo de segurança, a gente não pôde gravar tudo, por normas aqui do estabelecimento, mas foi top. E aí, Augusto, como é que foi o passeio de quadriciclo? Foi muito radical. A mãe sabia que as poças de Rio Grande, suja, fundente, passou nelas. Sério? De quadriciclo? Sim. E foi emocionante? Sim. Oi, pessoal, aqui é o Augusto. E hoje nós estamos fazendo, sabe o quê? Um negócio para os carrinhos passarem. É uma ponte. E agora vocês acharam essa areia pra brincar, né? É. Que legal. E você, Betico, o que você tá fazendo? Eu tô ajudando o Augusto. A construir a pista? Atolou, Augusto? O que você tem que fazer aí nessa pista? E você, Betico, o que você vai fazer agora? Um buraco. Pra que esse buraco? Não sei, mas eu sei fazer. Quem gosta de brincar de areia? É divertido, né? Brincar na areia. Tá bom de pular, Betão? Que negócio é esse? Pula e gira? Vai lá naquela janelinha lá, dá tchau pra mamãe, lá no alto. Alberto! Cadê o Alberto? Gente, o Alberto sumiu. Alberto! Não tá aqui. Cadê o Alberto? Alberto! Alberto! A mamãe não consegue subir aqui, Alberto! A mamãe não consegue subir nessa casa! Cadê você? Ah! Te achei! Será que essa casa é uma casa da bruxa? A criança sobe e ela pega a criança e não devolve mais? Alberto! Alberto! Eu acho que é isso, tipo aquela casa dos doces que a bruxa pegou João e Maria na floresta. Betinho? Ah, você tava aqui! Essa foi muito boa, eu esperei você descer aqui, ó, e você apareceu do outro lado. E o goleirão aqui, quem é o goleirão? Eu tô chutando Vai, Betico! Boa, Betico! Agora nós vamos encerrar a atividade do hotel, que nós vamos com o marshmallow no quarto. Eba! No dia seguinte, Pessoal, chegou ao fim a nossa viagem de férias e agora eu preciso juntar o Augusto e o Alberto. Cadê eles? Eles sempre fazem isso comigo. Augusto! Alberto! Augusto! Alberto! Augusto! Achei ele! Agora falta achar o Alberto. Alberto! Aí!
Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Com a gente a diversão não tem fim. É só a alegria do começo ao fim.